Nothing more for you. Ah, esse programa maravilhoso, que é o programa Variedades, né? Completando aí 20 anos. 20 anos de história, né? 20 anos aí no ar. Esse programa, lógico, não estaria no ar nesse tempo todo se não fosse o seu apresentador, né? João Oliveira. Tamo junto, João. Valeu, aquele abraço, forte abraço. Que venham mais outros, né? Como eu já disse. Não vou nem falar a quantidade. Vários e vários outros anos. Parabéns. É nóis. Não se esquecendo. Pra você. Nothing more for you.